madrugada. Silêncio escuro no quarto do casal. Ele dorme. Ela, há 2 horas, agita-se, insone. Ela quase enlouquece com o som do desprezo e não consegue deixar para amanhã. Você tá dormindo? O que é? Você tá dormindo? Ela não consegue. Ela não consegue. O quê? O susto e o sono interrompido. Você tá dormindo? Eu estava dormindo. Me dá um abraço. É só disso que eu preciso para conseguir dormir. Ele deposita pesadamente o braço sobre a cintura dela. É bom quando a gente fica juntinho, não é mesmo? Ela tenta. Dorme agora, tá? A gente não pode conversar um pouco? Tem que ser agora. Ele não acredita que ela quer conversar aquela hora. Por quê? Não pode ser agora? E ela chega à conclusão de que ele não a ama mais. Você não quer dormir agora? Eu tenho que acordar cedo. Ele começa a ficar nervoso. Você ainda me ama? Ela pergunta em maiúsculas, porque a essa altura já está gritando. Você me ama! E quase aos prantos, silêncio. Ele acha que ela quer enlouquecê-lo. Por que você não responde? O que, que é que você tem? Eu acho que a gente precisa conversar sobre a nossa relação. Ela está mesmo decidida. Que agora eu estou dormindo. E quando eu durmo, eu não amo ninguém. E eu não quero conversar com ninguém. Você falou pouco comigo hoje. A gente nem tem transado como antes. Você lembra? A gente transava toda hora. É por isso que eu fico mal. Porque a nossa relação era tão intensa antes e agora eu fico com medo de estar deixando alguma coisa interferir nesse sentimento que a gente construiu. Aí eu não consigo dormir. Eu fico pensando, pensando, fico tentando pensar no que é que eu tô errando, qual a minha parcela de culpa nisso. Aí eu fico com muito medo de você ter deixado de me amar como antes, de você ter conhecido alguma outra mulher interessante, mais interessante do que eu, mais bonita, mais magra. Magra, mas com belo traseiro, bem torneado e duro. E os seios de pé. Lindos, perfeitos, te olhando, como naquela música do Caetano. E o rosto? Lindo, inteligente, uma intelectual. É isso. Ela deve ser uma intelectual. Intelectual, mas criativa. Vai vir uma escritora famosa. Linda, gostosa, bem-sucedida. Quem sabe como a Bruna? Não, melhor que a Bruna. É, e você escolheu uma escritora só porque eu escrevo. Uma escritora linda de morrer. Ai, eu não sei. Eu tenho medo. Eu tenho tanto medo. Eu não acredito. Ela está realmente alterada. E levando a sério aquela conversa. Pensa até em morrer. É uma exagerada. Eu não acredito. Eu não acredito. Mas eu não acredito, meu Deus. Do que você está falando, sua louca?
Que escritora gostosa é essa? Você pirou de vez, sua demente? Onde você foi buscar isso? Como é que pode, a uma hora dessa, inventar um troço desse? Eu falei pouco com você hoje? A gente conversou durante todo o jantar. E se a gente não conversou mais antes, foi porque a gente trabalhou o dia inteiro em lugares diferentes. E que história é essa de que a gente está transando pouco? Sabe há quanto tempo a gente não transa? Você não se lembra? Tá com amnésia? A gente transou na noite passada. A noite quase toda. E na noite anterior também. A gente transa quase todo dia. Ou será que é essa outra escritora que está tomando seu lugar nessas horas? Eu não acredito que você está vendo alguma coisa de errado em hoje. Eu só queria dormir. Só hoje, meu Deus. E ele não acredita mesmo. É que eu... Ela treme. Tem medo de falar aquilo. É que eu... É que eu... É que eu achei um fio de cabelo longo no seu ombro. Você não diz nada? Viu? Você não quer conversar sobre isso? E ela fica esperando, angustiada. Hein? Quê? Ele acorda do cochilinho. É. Eu tentei te perguntar durante todo o jantar. Mas eu não consegui. Tive medo. É, eu tive medo, sim. Eu acho melhor você abrir o jogo logo comigo. Eu prefiro que você fale toda a verdade. Se você não me ama mais, eu tenho que entender. Mas se você acha que pode gostar um pouquinho de mim, eu aceito seu erro. Contanto que você pare com isso imediatamente. Esqueça essa mulher. A gente pode voltar a ser feliz como antes. E ela chora ainda mais. E soluça. É emocionante. De que cor era o cabelo? A cor? Por quê? Ela fica confusa. A Bruna é loura, não é mesmo? O fio de cabelo era louro. Ele abre os olhos e encara a mulher sorrindo. Não. Era castanho. Ela pensa que a escritora é morena, então. O cabelo é seu. Só existe você. Você é a única mulher de quem eu tenho me aproximado nos últimos anos. Até minha mãe eu tenho visto raramente. E ele volta para o travesseiro. A loura do sonho espera ansiosa. Será que era meu?
Só pode ser. Não existe outra. Mas você só quer dormir hoje? Ela está sem jeito. Vem dormir também, eu te abraço. Ele está compreensivo. Você está sonhando com alguma mulher? Você nunca sonha comigo. Ela enxuga as lágrimas no lençol. Eu estou sonhando com a Bruna. Apaga a luz. Você está falando sério? Tô. Esse sonho está muito bom. E ela apaga a luz. Ela está excitada dentro do braço dele. Eu escrevo bem? Você gosta do que eu escrevo? Uhum. Ele sobe sobre ela. Afinal, perdeu o sono mesmo. E no final das contas, ele gosta um bocado. Arrasta um bonde por ela. Só não perde a pose pra não dar moleza. Além do mais, até que ele acha que ela escreve bem direitinho.